Esse ano, temos como parceiros a Nordic Game, a principal conferência de jogos na Europa, que vai oferecer prêmios exclusivos. Hi, I'm Ed Dilley, the CEO of Fog Studios, the best video game agency in the world. We've been doing it for 40 years, coming to you from the island of Maui, on the great state of Hawaii. So, you've decided to be part of Game Jam. Congratulations. Bring us that creative spark that you have. Creativity is what game development is all about. A lot of people could put pixels on the screen and make a move, but we look for, and publishers look for, that thing that makes it a little bit special, and that's really creativity first. I'll give you an example. We have the franchise Puzzle Quest. When Puzzle Quest was created back in 2007 and ended up being Mobile Game of the Year, people had seen Match 3 games, Bejeweled was out there, people had seen plenty of RPGs, but nobody had ever seen a Match 3 system used as a combat mechanic in an RPG. That's what made Puzzle Quest addictive, simple, and accessible to a lot of players. That's how we became Mobile Game of the Year. We're looking for that next Mobile Game of the Year, that next PC Game of the Year, and you've got a chance to start down that path. So bring us your creativity, and the winners are going to get a chance to work with me direct, and I'll try and help your game commercially become commercially successful. So, good luck. We believe you and your loved ones deserve the freshest, highest quality indie games the world has to offer. That's why we at Dungeon believe in picking only the freshest pixels and harvesting only the ripest polygons from the best indie game farms all over the world. For literal millennia, Dungeon has worked tirelessly to collect the finest indie game ingredients. We still meticulously follow the time-honored process to make sure each drop of indie game is just as perfect as the first time you ever took a sip. Dungeon. Authentic, distinguished, indie. É muito legal ver nossos jogos no topo dos rankings e ver que milhões de pessoas baixam e jogam todos os dias. A gente sai na rua e vê pessoas jogando. E a gente percebe que o que a gente faz é um pedacinho da vida delas. Isso só é possível graças à galera excepcional que tem aqui dentro e curte muito o que faz. Estamos construindo uma empresa que será referência em tecnologia no mundo e queremos pessoas que topem fazer isso com a gente. E aí, topa? As coisas podem ser incríveis quando incluímos a todos. Dedicamos esta seguinte mensagem a todas as pessoas da comunidade, para que continuem a ser um plus para o nosso mundo. Olá, eu sou o Mal, da Monster Crossing Studios, sou organizador da Game Jam Plus de Caxias do Sul. Teremos uma sede aqui em Rio Grande. Palhoça. Esse ano eu iniciei a organização da Game Jam Plus aqui em São Paulo. Nós somos da Game Jam Plus, Presidente Prudente. A gente vai estar realizando aqui em Patos. Em Brasília. Fortaleza. E Aracaju, Sergipe. Porto Velho. Aqui em Caruaru. São Luís. Recife. E Palmas está participando do circuito. Hello, my name is Jairo Lopes. I'm one of the organizers of the Game Jam Plus Dublin. Olá, malta, daqui é o Hugo, organizador da Game Jam Plus Porto, com Game Jam Plus Namibia, para San Manila, Philippines, organizador local da Game Jam Plus em Santiago, organizador da sede de La Paz, Bolívia, em Cochabamba, Bolívia.
Olá, meu nome é Lucas Pessoa e eu sou um dos organizadores globais da Game Jam Plus, a Copa do Mundo de Desenvolvimento de Jogos. E hoje eu serei o NPC de tutorial desse vídeo. Proper story is supposed to start at the beginning. Ain't so simple with this one. A gente está muito feliz de ter conseguido chegar nessa quarta edição da Game Jam Plus, quando em 2016 a gente começou bem pequeno aqui no Rio de Janeiro, só uma cidade mesmo. Em 2017 a gente conseguiu chegar em 6 cidades, 2018, 14, e esse ano, em 2019, a gente conseguiu XP o suficiente e conseguimos alcançar 38 cidades em 9 países e 5 continentes. A gente só conseguiu fazer isso graças à ajuda de todos os mentores, os jurados, toda a staff e também, principalmente, todos os organizadores. Então, se o organizador tá aí com você, dá um abraço nele, bata palmas, eles são sensacionais. Muito obrigado pela ajuda de vocês. Mas chega de falar da gente, vamos falar de algumas regras e de como tudo isso funciona. A primeira regra, disparado, é respeito. Respeite os participantes, respeite a staff, os mentores, os jurados e qualquer outra pessoa que estiver presente no espaço. Além disso, tem uma regra muito importante que também tem que ser seguida. Todos os jogos precisam ser desenvolvidos no Jam Site. Você não pode levar nada pronto de casa e também não pode sair do Jam Site para desenvolver em casa. Isso vai ser considerado fora das regras e aquilo vai ser desclassificado. Outra coisa. Todos os jogos precisam ser submetidos no Game Jolt da Game Jam Plus. A gente vai criar uma página lá, a gente vai dar um passo a passo e todo mundo precisa colocar o jogo lá antes de ser julgado pelos jurados. Os jurados só vão olhar os jogos que foram submetidos no Game Jolt. Algumas cidades têm algumas características em relação ao local da Jam Site. Vê direitinho com o seu organizador local se existe algum tipo de regra em relação a isso. Fora essas regras, a gente tem que lembrar que essa Game Jam é focada em marketing e negócios. Ou seja, todo mundo no domingo tem que apresentar um pitch para a bancada de jurados. Então, prepare uma boa apresentação, que os jurados não vão só jogar, mas também como vão te avaliar nessa apresentação. No final das 48 horas, os jurados vão escolher o vencedor baseado na apresentação dos pitches e a gente inicia a nossa votação popular online, que vai acontecer no Game Jolt. Por isso que todo mundo tem que colocar os jogos lá. Durante o mês de agosto, a gente vai fazer essa votação e todo mundo pode chamar quem vocês quiserem para votar no seu jogo. No final do mês, a gente vai decidir um vencedor também por cidade para seguir para a segunda fase. Encerrada a primeira etapa da Game Jam Plus, a gente dá início à segunda etapa de mentoria online. Essa etapa é para os finalistas de cada cidade participante da Game Jam Plus. Duas coisas vão acontecer durante esses 2 meses, que vai ser setembro e outubro. Primeiro, a gente tem um sistema de mentoria de matchmaking. A gente vai conectar todos os finalistas com mentores profissionais da indústria de jogos que possam melhorar esses produtos que foram desenvolvidos durante a Game Jam e também auxiliar com qualquer outro tipo de demanda. Por exemplo, se você está com dúvida com multiplayer online ou você quer umas dicas de marketing, você vai lá, fala com a gente e a gente vai te conectar com alguém especialista nessa área para resolver esse seu problema. Além da mentoria, a gente também vai ter uma trilha do conhecimento. O que é isso, basicamente? A gente vai ter, durante setembro e outubro, várias palestras, workshops, algumas conversas de profissionais da indústria de renome que têm algum tipo de informação ou conhecimento para compartilhar com os finalistas. Nessa parte, exclusivamente, algumas dessas palestras vão estar abertas também para os participantes da Game Jam Plus. Então, mesmo se você não conseguiu ser um dos finalistas, você vai ter direito a escutar uma dessas conversas. Mas o conteúdo principal vai estar focado apenas para os finalistas, então se esforce. Depois do término da segunda etapa, a gente dá início à terceira etapa, que é basicamente a grande final da Game Jam Plus. Seus jogos serão avaliados novamente por uma bancada de jurados global e, além disso, também faremos uma segunda votação popular, mas dessa vez com todo mundo. No dia do evento, a gente vai colocar os jogos exibidos para um público que vai estar presente também para jogar e avaliar. E também teremos a presença de outros profissionais da indústria para fazer algumas conversas, umas palestras e fazer um grande networking com todos os finalistas. Durante a cerimônia de premiação, nós anunciaremos os vencedores da categoria dos jurados, a categoria de voto popular e também outras categorias extras que vão ser anunciadas também nesse vídeo. Bom, como NPC, eu já falei pra caramba. Acho que vocês já estão ansiosos para saber qual é o grande tema da Game Jam Plus. E vou contar para vocês que a Game Jam Plus não tem tema. Como eu falei antes, a gente tem várias categorias extras. Então, para quem tiver sem inspiração, vocês podem usar qualquer uma dessas categorias, inclusive misturar alguma delas, se isso for possível, e você pode concorrer a prêmios diferenciados. Não se esqueça que todas as categorias têm regras diferentes. Então preste bem atenção no que você vai se inscrever. Por mais que a gente não tenha tema, não quer dizer que também a gente não tenha nenhuma regra. A gente tem uma lista de diversificadores que vocês têm que pelo menos escolher um deles. Mais detalhes sobre isso vai entrar nesse mesmo vídeo.
Mas algumas cidades têm umas situações diferentes das outras, então confira com o seu organizador local para ver se não tem alguma questão em relação a isso. Nesse ano, fora as premiações principais, da escolha dos jurados e do voto popular, existem 6 categorias extras de competição. As categorias são opcionais e não excludentes, ou seja, seu jogo pode concorrer em uma, várias ou nenhuma. Isso não vai afetar a classificação das premiações principais. São elas: Melhor Jogo Mobile, oferecimento TFG, uma das 20 maiores publishers de apps, com mais de 1 bilhão de downloads pelo mundo todo. Compreende jogos feitos para dispositivos móveis. Melhor Jogo Web, oferecimento Nuvem, a maior loja de jogos digitais para PC, Mac e Linux da América Latina. Compreende jogos que possam ser jogados diretamente pelo navegador. Futebol Digital, oferecimento Genesis Training, o único sistema de gestão de escola esportiva do mundo, contando com clientes como Ronaldinho Soccer Academy, Escola de Vôlei do Bernardinho, Escolinha Fla e Chute Inicial do Corinthians. Compreende jogos ou soluções em gamificação com tema futebol. Visão da Publisher. Oferecimento Dungeon Entertainment, publisher independente baseado no Japão. Trabalha com publicação, localização e marketing de jogos. Todos os jogos submetidos nesta categoria serão avaliados pelo time da Dungeon e terão a chance de negociar em publicação. Cultura Brasileira. Para participar desta categoria, seu jogo deve utilizar pelo menos um dos diversificadores específicos de cultura brasileira. Premiação de R$1.000 para um projeto brasileiro e outra premiação de R$1.000 para um projeto de fora do Brasil. Informações sobre premiações das categorias Escolha dos Jurados, Voto Popular, Melhor Jogo Mobile, Melhor Jogo Web e Futebol Digital serão divulgadas em breve. O que são os diversificadores? Esse ano, temos uma lista com várias sugestões de decisões e aplicações de produção do seu jogo, em game design, programação, arte, música, narrativa, dentre outros. Cada equipe deve, obrigatoriamente, utilizar pelo menos 2 diversificadores gerais, sendo pelo menos 1 de game design. Para informações mais detalhadas, temos uma pasta no Google Drive, com todas as categorias e a lista de diversificadores, que pode ser acessada pelo seguinte link. Bom pessoal, é isso. Adorei explicar para vocês como a Game Jam Plus funciona. Se cuidem, se alimentem, durmam e se divirtam. Qualquer outra dúvida, fale com seus organizadores e, se tudo der certo, vejo vocês na final.